E olha, teve episódio na última segunda-feira do Sobra Prova e eu trago agora no palco do Balanço Geral, o Ébano, o Felipe e a Tainara, que mesmo concorrendo, né, a uma prova difícil, apenas duas participantes voltaram. Ah, tudo bem? De novo, obrigado. O que, que é isso? É pra mim de presente? Na hora de entregar. Mas você, eu tô achando... Ó, como é que fala? Como que fala? Não é falar de... Como fugiu, mas dá processo. Enganar, processo? enganar. Ah, enganar quem? Me você... enganaram. Não, te enganaram? Ninguém mandou colocar... Eu lembro da primeira prova, que você colocou o quê que você falou? Eu da primeira prova. Sal. Você gosta sem sal? Macarrão de comitiva, né? Macarrão de comitiva. Viu como eu lembrei agora, viu? É. Bom, pessoal, deixa eu entender aqui. Você tá com esse troféu por quê nas mãos? Foi no final de semana lá no Festival Internacional do Assador da Carne. É? E aí teve o concurso da AbraChef, que é o... Associação Brasileira de Chefes de Bartender, variando classificação pro Nacional, e eu fui campeão com o Sobá Pantaneiro lá. Foi parabéns, lindo troféu, viu? Obrigado. Linda organização, Festival Internacional da Carne, foi no Parque de Exposições. Eu acho que faltava um evento como esse, né? Sim. Só que aí, deu aqui, mas não deu no Sabor à Prova. É, não deu no Sabor à Prova, né? O Sabor à Prova, infelizmente, acabou, mas tá começando uma nova jornada pra gente. E você fez um lindo trajeto, viu? Sim, sim. Já é campeão também no programa, porque para chegar no programa é difícil. Sim, foi uma experiência incrível participar desse reality show. Parabéns, viu? Obrigado. Parabéns. Obrigado. Bom, você também, vou cumprimentar mais uma vez, o Tainara. Sim. O que faltou? Que ali, além deles julgarem o seu prato, julga o seu sabor. Faltou sabor, hein? Seu sabor realmente foi a prova. Foi a prova. Mas o que faltou? Um temperinho? Faltou um temperinho, faltou um tempo de forno. Que eu saí na prova do peixe, não deu certo, mas seguimos em frente. Ah, tô com projetos novos. O que, assim que são como os projetos novos? Ó, primeira mão aqui pra você, e eu já te convidei e reforço o meu convite. 5 de outubro, o pessoal dali do Vilas Boas, Mansur, Rita Vieira, na Rita Vieira de Andrade, número 103, numa galeria bem bonita que tem ali, inaugura o meu café, chama Café Limão, você que já dia segue. Dia 5 de outubro. Isso, 5 de outubro, na período da manhã. Acompanha lá nas redes sociais, vai saber o horário certinho, mas você já é convidado. Eu vou, minha região, hein? Minha região. Pode... Obrigado, boa sorte. Obrigada. Doutor... O senhor me engana. Doutor, o que, que aconteceu, doutor? Aconteceu que todos os participantes têm uma qualidade imensa. O programa tá mostrando isso e tá entregando. Ó, tava no júri da Omertá, tá enrolando. Olha! E... Vai ter um campeão, né? Todo mundo vai passar por esse trajeto. Eu fui um dos primeiros. Vem pra cá, doutor, isso? Eu fui um dos primeiros, mas tá bom. Foi uma experiência ímpar, única. Calma, doutor. Música de emoção, Galo. Não chora, doutor. Calma. O juiz... o juiz condenou seu prato. Vou entrar com recurso. Recurso até Brasília, mas a gente continua. Ô, doutor... É bem advogado, né? Falou dele, falou dela, mas não falou do prato dele, né? Ah, eu achei que meu prato estava espetacular. Se você quiser, eu preparo um para você e você pode julgar também. Qual que foi o seu prato? Na última, eu peguei o pacu, abri e aí eu trouxe 4 alternativas. Veio o sashimi, veio o frito, veio o assado e veio também um pirãozinho ali. Aí você come o que te apetece mais, né? Aí não deu certo. Não, diz que... Diz que menos é mais. Devia ter entregado só o ceviche. Meninos, obrigado. Obrigado. Parabéns, obrigado. Viu? Você sabe o que eu quero convidá-los em breve, ô Thomas, pra fazer a brincadeira do choque aqui no programa? Você vai ver. Passaram pela prova, perderam. Quero ver se ganha aqui no palco, tá bom? Combinado? Obrigado. Gente, obrigado ali, ó. Obrigado. Podem sair por ali. Parabéns mais uma vez, tá bom? Parabéns mais uma vez. E lembrando que tem reprise do Sabor à Prova nesse sábado, às 11 da manhã. É a quarta temporada. A gente pra quadrada.